Vamos de Cruzeiro então, porque nós vamos direto à Argentina nesta terça-feira, acompanhar as notícias do Cruzeiro. Ele está com a gente, vai aparecer aqui no telão. Boa tarde, Rafa Nobre. Ei, Di, muito boa tarde para você, boa tarde para todo mundo. Que passa? Bien? Como está? A gente... Que bonito aí no telão, Di, ou não, hein? Como é que tá aí? Aqui na Praça de Maio, aqui em Buenos Aires, aliás... O cenário aqui é maravilhoso, né? Aí dá uma colaborada, as praças em Buenos Aires, na Argentina, são maravilhosas. A gente está em um dos cartões postais aqui de Buenos Aires para trazer todas as informações do Cruzeiro, que chegou domingo, viu, Dia? A gente acompanhou a chegada do Cruzeiro no domingo, está concentrado no Greenville Resort. É um residencial luxuosíssimo, distante de onde estamos, distante aqui do centro de Buenos Aires. O Cruzeiro também pensando em se afastar um pouco dessa rotina do centro aqui de Buenos Aires e também aproveitando essa estadia num lugar mais tranquilo para poder se concentrar e aí também tentar recuperar a energia, já que o Cruzeiro não vive um bom momento também a equipe celeste. Esse resort, a gente caminhou por lá, mais de 120 acomodações, 3 torres, tem espaço para polo equestre, então é um luxuosíssimo resort dedicado a receber as pessoas. É claro que o Cruzeiro também fazendo uso desse equipamento muito importante e, claro, pensando nessa concentração para quarta-feira. O Cruzeiro que não treina lá, apesar de ser um espaço luxuosíssimo, com belas residências, mas não distribui de campos para que o Cruzeiro possa fazer essas atividades. E aí o Cruzeiro realizando essa atividade no Centro de Treinamento de Defensa y Justicia, que fica uma província aqui de Florencia, em Florencia, que pertence a Buenos Aires. O Cruzeiro fazendo essa atividade, ontem fez essa primeira atividade no Centro de Treinamento de Defensa e Justiça, hoje, agora, nesse momento, fazendo essa segunda e última atividade, pensando no Lanús. Logo na chegada do Cruzeiro, no domingo, a gente pôde acompanhar algumas novidades. Por exemplo, o goleiro Cássio, ele não participou da goleada sofrida por Atlético Paranaense no último sábado, 3-0, ainda sente aquele edema na coxa direita, então por isso, fazendo trabalhos específicos, foi poupado daquele jogo, mas já se juntou à delegação no domingo mesmo. No dia seguinte, o Cruzeiro fez aquele trabalho, o trabalho no dia seguinte do jogo, no domingo, ainda em Curitiba, e ontem fez essa primeira atividade já aqui em solo argentino, hoje finalizando a preparação. Então o Cássio já com a turma chegou, desembarcou com o pessoal, com a delegação. O atacante Rafa Silva foi expulso logo com 3 segundos, o Cruzeiro deu uma pena severa, multou o jogador por conta da atitude, mas segue com a delegação, não foi afastado, está com o grupo, passa a ser também mais uma, continua sendo, né, mais uma opção para o técnico Fernando Diniz, o Rafa Silva, que foi expulso no jogo contra o Atlético Paranaense, pelo menos a princípio é também mais uma opção para o treinador cruzeirense. A grande novidade, a gente pode dizer assim, é o Lautaro Díaz, né? Ele que foi poupado nas últimas partidas do Cruzeiro, reforçou que não existe lesão no Lautaro Díaz, mas ficou praticamente um mês aí afastado, fazendo um trabalho de controle de carga, o argentino, e aí pensando nessa partida decisiva, está com a delegação, vai ser mais uma opção do técnico Fernando Diniz, treinando nesse momento o argentino. Agora resta saber se ele vai iniciar mesmo a partida, ou se fica mesmo com opção no banco de reservas o Cruzeiro do técnico Fernando Diniz, que vai ter de volta o Romero, né? O Romero, ele acabou... suspenso da primeira partida, foi expulso na segunda partida contra o Libertad, por isso cumpriu suspensão na primeira partida da semifinal. Está de volta Lucas Romero, com certeza será titular, resta saber se será aquela mesma equipe ou se terá entrado no Lautaro Díaz, que é uma opção e, ao que tudo indica, deve mesmo participar dessa partida de amanhã, Di. O Rafa Nobre trazendo as informações do Cruzeiro, Cássio já com o pessoal lá então, né, para esse jogo decisivo. Enfim, o Diniz, ele tá negando aí peso físico para titulares, está mirando uma reação imediata para vaga, até porque, gente, se não for imediato, não tem mais vaga, não é isso, Lélio Gustavo? Não tem. Aliás, o Rafa falou, né, o lugar realmente, a Praça de Maio, eu não conheço a Argentina, mas pelo que eu sempre vi é um lugar muito bonito, mas porém muito triste, né? Pela história das mães de Las Madres da Plaza de Mayo, isso, com seus filhos, né, desaparecidos e assassinados durante o período de ditadura que viveu a Argentina entre os anos 76 a 83 com o general Videla, né, e com outros. Aliás, assim ganhou a Argentina uma Copa, mas o papo não é esse. E o lance é o seguinte: o Cruzeiro, ele precisa imediatamente de voltar a fazer o que ele deixou de fazer há muito tempo. Ontem, o nosso companheiro Rodrigo Fuscaude informava, inclusive, que obteve, né, informações de que os jogadores não andam muito lá satisfeitos com o Matos, com o técnico Fernando Diniz, porque, aliás, acham que o Diniz... você sabe o que ele faz com os jogadores, Gimara? Faz eles trabalharem um período a mais do que eles estavam acostumados com o técnico Fernando Seabra. Um negócio desses aí, realmente, se é verdade, é para, sabe, é justa causa, porque o camarada acaba não querendo trabalhar. Então, vamos ver qual vai ser a reação do Cruzeiro amanhã diante do Lanús. Porque se a gente voltar a acompanhar dentro de campo o time preguiçoso que a gente tem visto nas últimas jornadas, vai ser difícil o Cruzeiro superar a vontade que o Lanús tem. Porque o Lanús é um time que tem vontade e nada além disso, porque realmente, jogador por jogador, o Cruzeiro tem os melhores. Mas na prática, a gente não viu isso aqui no Mineirão. Pelo contrário, vimos o Lanús sendo melhor no jogo, né, Dimara?